bons alunos. Tu vens à cabeça, não é porque és boa aluna, porque antes de ser boa aluna as pessoas vão que são boas pessoas, mas... bem formadas, sabes? E tendo em conta a vida que a tua mãe tinha, exatamente, e a morte do teu pai, etc. Isto, corta. Pois.